Pessoal, boa tarde. Boa tarde. Eu queria agradecer a presença de todos, agradecer o empenho de todos que estão aqui, né? Parabenizar os nossos alunos, não só os três que estão aqui, não só os quatro, né? A soma de sete alunos que são os finalistas de sala. A gente procurou prestigiar os sete finalistas de sala, finalistas de cada turma, mas todos os alunos que participaram em todas as etapas do processo até chegar onde a gente está hoje, onde a gente vai qualificar um aluno da escola que vai ser o nosso representante amanhã na semifinal municipal do Taboão. Tá? A gente sabe que independente de quem esteja amanhã, a Vicente Feijó estará bem representada. Tá? Queria agradecer a presença dos técnicos da Secretaria de Educação do município, professor Cristiano, professor. Aos professores do quadro de funcionários aqui da escola, os professores, os monitores mais educação, que têm dado uma ajuda importante a gente aí. E vamos começar. Antes de começar, eu queria pedir a todos a colaboração de que a gente tenha o máximo de organização possível. Então, queria pedir que já deixassem o celular de vocês no silencioso, para que não atrapalhe a concentração dos nossos educandos. Queria pedir a vocês o máximo de silêncio possível, tá? E assim, pessoal, no momento que for feita a pergunta, o educando vai ter 15 segundos para responder. Então é ele e a concentração dele. Se por acaso alguém soprar, alguém se afobar e der a resposta, vai ser educadamente convidado a se retirar de imediato do ambiente. Tá? Então vamos ter o máximo de cuidado. Eu sei que a gente fica nervoso, que a gente quer responder junto, e já tem gente com a mãozinha suada aí querendo roer a unha também, mas vamos se controlar. É o momento deles, eles trabalharam para estar aqui nesse momento, então vamos dar início ao Taboão, ao final do Taboão 2017 da Escola Vicente Feijó. Tá? Vamos distribuir, cadê minha secretária de FAO? Minha secretária de FAO loura, nem um tubo tem uma secretária de FAO tão loura que eu. Vamos distribuir os envelopes em cima da mesa. Os envelopes do nível 1. Cada educando está com uma numeração. Da mesma forma, cada uma das juradas está com uma numeração. Então, a jurada número 1, no caso a Cristiane, só vai julgar as respostas da educanda número 1, que é a Yuri. Da mesma forma, o número 2, a Maria, corresponde ao número 2, que é o Richard. E o número 3, a Emily, está associada à jurada número 3, que é a professora Regiane. Tá? No primeiro momento, no primeiro turno, na primeira seleção que a gente fez, a cada final de nível, a gente fazia um desempate. Tá? A gente percebeu que, dessa forma, um aluno poderia responder mais perguntas que o outro e ter mais oportunidade do que o outro. Então, dessa vez, a gente vai fazer todos os níveis e, se por acaso os três empatarem, os três vão para o desempate na final. A gente já separou bastante questão de desempate, que é para não ter problema. Então, todos já estão por dentro de como é que vai funcionar. A sequência é lógica. Primeiro sempre vai ser a Yuri, segundo vai ser o Richard e, por último, a Amy vai sempre encerrar as etapas. Tá? Boa sorte a todos e vamos lá. Yuri, pode ir buscar o seu primeiro envelope. É o envelope número 9 do nível 1. 9 vezes 7 menos 2. Tempo. Pronto? Acertei 1. Correto. Então, a Yuri já marcou o seu primeiro ponto. Richard? Richard vai para o seu primeiro envelope.
no envelope número 3, do nível 1. 7 mais 9 menos 3. Tempo. Sessenta. Errado. Professora Maria, qual seria a resposta, professora Maria? Sete mais nove menos três é igual a 13. Então, o Richard não pontuou nessa etapa. Emily, encerrando a primeira rodada do nível 1. Envelope número 6. O triplo de 6 mais 4. Tempo. 22. 22, correta, certa resposta. E a primeira rodada do nível 1 foi encerrada. Yuri, iniciando a segunda rodada do nível 1. Envelope número 4, o nível 1. 9 mais 8 menos 5. Doze. Correto. Então, mais um ponto para Yuri. Richard, seu segundo envelope. Envelope número 2. 6 mais 8 menos 4. Tempo. 10. 10, correto. Certa resposta. E o Richard marca seu primeiro ponto. E Emily vai para o seu segundo envelope, encerrando a rodada. Minha assistente de palco disse que é o envelope número 8. 7 vezes 8 mais 3. 60. Errado. Qual seria a resposta, professora? 7 vezes 8 mais 3 é igual a 59. Então, nessa rodada, Emily não pontuou. Yuri, encerrando a sua participação no nível 1, terceiro envelope. Envelope número 5. 10 menos 6 mais 11. Tempo. 15. Correto. Richard. 14. Richard, no seu último envelope. Envelope número 1. 8 mais 6. 22. Correto, certa resposta. A Emily encerrando o nível 1. Envelope número 7. O triplo de 7 menos 15. Tempo. 6. 6, correto. Então, encerrando o nível 1, vamos à parcial do nível 1. Por enquanto, temos a Yuri tem a Emily, não, é, a Emily tem 2 acertos e 1 erro. A Yuri, 3 acertos
E o Richard está empatado com a Emily com 2 acertos e 1 erro. Tá? Vamos dar sequência à minha assistente de palco. Embaixo da mesinha do Data Show. Nós vamos para o breve comercial. Vamos lá, retomando, agora vamos dar início ao nível 2 e a Yuli vai iniciar. Yuli escolheu seu primeiro envelope do nível 2. Envelope número 9. 2 vezes 15 dividido por 3. Tempo. 10. Certa resposta. Yuli começa pontuando. Richard, seu primeiro envelope do nível 2. Escolha o envelope. Entregue a minha assistente de palco aqui. Envelope número 2. 10 mais 16 menos 4. Tempo. 22. Certa resposta. E a Emily vai encerrar a primeira rodada do nível 2. Envelope número 7. 5 vezes 12 menos 4 vezes 5. Tempo. 40, ok, certa a resposta da Emily. Encerramos a primeira rodada do nível 2 e a Yuli vai iniciar a segunda rodada. Envelope número 8. Nível 2, envelope número 8. O triplo de 25 mais 25. Tempo. 100. 100? Certa resposta. Agora o Richard, o seu segundo envelope. 7 vezes 7 mais 2 vezes 12. Tempo. 73. 73, ok, certa resposta. A Emily vai encerrar mais uma rodada do nível 2. Envelope número 1. 9 menos 10. Tempo. 26. Certa resposta. Yuli? Yuli encerrando a sua... Número 5, envelope número 5.
9 vezes 2 mais 2 vezes 9. 36. 36, correto. Richard, encerrando também a sua participação no nível 2. Envelope número 6. 3 vezes 11 mais 3 vezes 5. Tempo. 48. 48, ok. Certa resposta. A Emily vai fechar o nível 2. Envelope número 3. O dobro de 25 mais 16. Tempo. 25 mais 16. 61. 61? Não. Qual seria o correto, professora Regiane? O dobro de 25, 50, né? Mais 16, 66. Então, a Emily, na última rodada do nível 2, a Emily não pontuou. Vamos à parcial, né? Como está ali. Enquanto a minha assistente de palco distribui os envelopes do nível 3. A Emily teve 2 acertos e 1 erro. E a Yuli ficou empatada com o Richard com 3 acertos e nenhum erro no nível 2. Vamos lá? Vamos dar início ao nível 3 do nosso tabuando, o último nível do nosso tabuando. Se após esse nível permanecer um empate entre alguns dos participantes, a gente passa para as perguntas de desempate, ok? Então, Yuli, dê início ao nível 3. Envelope número 9. O quádruplo de 30 mais 50. Tempo. 170. 170, ok, certa resposta. Yuli começou pontuando. Agora o Richard vai para o seu segundo, seu primeiro envelope do nível 3. Envelope número 3. 7 vezes 11 menos 2 vezes 8. Tempo. 61. 61. Certa resposta. Richard também pontuou. Emily? Envelope número 4. Encerrando a primeira rodada do nível 3. 3 vezes 12 dividido por 4. Tempo. 9. Certa resposta. Então, Yuli, dando início à segunda rodada do nível 3. Envelope número 6, professor Tatiana. 3 vezes 25 dividido por 5. Tempo.
equipe esgotada? Ela não sabe. Qual seria a resposta da professora Tiane? 3 vezes 25 dividido por 5. 3 vezes 25, 75. Dividido por 5, 15. Então, a resposta correta seria 15. Nessa segunda etapa, Yuli não pontuou. Richard, vai para o seu segundo envelope do nível 3. Envelope número 5. Raiz quadrada de 9 mais 23. Tempo. Vinte e seis. Então, certa resposta. Emily encerrando, vai para encerrar a segunda rodada do nível 3. Envelope número 2. O quádruplo de 40 menos 25. Tempo. Professora Regiane, qual seria a resposta? O quádruplo de 40 seria 160 menos 25 igual a 135. Vamos pedir aos participantes, aos três finalistas, que evitem ficar olhando para quem está necessitando se concentrar. Se concentrem no espaço de vocês, tá? Porque acaba um atrapalhando o outro no momento da resposta, ok? Máximo de concentração. Yuli, seu último envelope, o nível 3. Envelope número 8. 9 vezes 11 menos 5 vezes 5. Tempo. Sessenta e cinco. Resposta errada. Qual seria o correto, professora Cristiane? 9 vezes 11 menos 5 vezes 5 é igual a 74. Então, a Yuli também não pontuou. Richard? Envelope número 1. O quádruplo de 8 mais 19. Tempo. 51. Ok, certa resposta. Richard pontuou na segunda, na última rodada do nível 3. E a Emily vai encerrar o nível 3. Envelope número 7. O quádruplo de 40 menos 30. Tempo. 130. Certa resposta. Então, Emily também pontuou nessa última etapa. Vamos passar
as parciais e ver o resultado final, para ver se vai bater com o resultado das juradas. Enquanto isso, a gente agradece a colaboração de todo mundo. É um evento silencioso mesmo, é um evento que requer o máximo de concentração deles. E a gente tem ali o resultado final. Temos um campeão, sem desempate. Não houve nenhum empate, então a gente tem um campeão. Tem um primeiro, um segundo e um terceiro colocado. Deixar a professora Cristiane, que é representante da Secretaria de Educação do nosso município, para que ela faça essa divulgação do campeão e aproveita para ela fazer a fala dela. Primeiro, eu gostaria de parabenizar os três. Excelentes, excelentes, controle emocional, super concentrados, um pouquinho desconcentrados, quando desconcentraram um pouquinho, aí foi quando eles cometeram alguns erros. Mas o campeão da escola Vicente Feijó do Taboão 2017 é o aluno Richard. Segunda colocada, aluna Yuli. E terceiro colocado, aluna Emily. Pessoal, mais uma vez, parabenizar os nossos educandos. A gente sabe, né, é redundante, mas é importante falar. A Escola Vicente Feijó está muito bem representada. A gente tem aqui dois alunos do sexto ano da escola, né, para que vocês tenham ideia, dois alunos do sexto ano. O Richard, que é o campeão, ele é do sexto ano, ou seja, ele tem mais 3 anos de taboando. Né, tem mais 3 anos para desenvolver esse taboando. Né. São fortes candidatos para o próximo ano, porque a Emily é do oitavo, o próximo ano estará no nono ano, e a Yuli também é do sexto ano. Né? Então, a gente tem um trabalho muito bonito, feito não só pelas professoras de matemática, mas por todo o grupo, todo o quadro de funcionários da escola. É importante parabenizar os professores que vêm da base desses alunos, porque eles não chegam até aqui sem ter uma base. Tá? Então, a gente vai fazer uma premiação, tá? Uma premiação simbólica. A gente procura premiar a todos que estiveram participando. Né? E cada um que está aqui sentado, os 4 alunos que estão aqui, o Edunando, que é do nono ano da tarde, o Juan, que é do... que é do sétimo ano, a Leliane, que é do oitavo ano da tarde, e a Duda, a Eduarda, que é do sétimo ano da manhã. Esses 4 alunos são os representantes das salas deles, são os finalistas, os campeões da sala, e também merecem os parabéns. Eu queria pedir uma salva de palmas para esses alunos que chegaram aqui, e que também são os candidatos ao próximo ano. Tá? Eu vou passar a fala a tia Ângela, né, para dar a palavra dela. Quero parabenizar, né, como eu já disse, os 3 são campeões, infelizmente não pode ser os 7, mas os 3 que ficaram na finalista são campeões, vão representar muito bem a nossa escola, certo? Amanhã vocês estão sendo convidados a estar os 7, né, irem conosco lá para a câmera, nós vamos estar lá 1h30, certo, pessoal? Então, vocês vão vir para a escola. Antes de 1h30 já tem que estar lá, né, Cristiane? 1h30 já tem que estar lá. Então, vocês vão vir para a escola e nós vamos para a câmara, certo? Para amanhã vai acontecer a semifinal. Quem vai estar representando a Vicente amanhã vai ser o nosso campeão de hoje, né? Nós vamos estar lá torcendo e vibrando por ele, certo? E assim, mais uma vez, pessoal, quero agradecer o trabalho de todos, né? Todos que se envolveram, equipe escolar, professores, assim, quando a gente fala da equipe escolar, a gente já está falando de todos, certo? Porque todos vestiram a camisa realmente desse projeto, ok? E nós vamos, assim, agora
da fala para a Cristiane, depois para o Eneudo e logo em seguida nós vamos fazer a premiação. Meu? Boa tarde a todos, a todas. Serei breve porque minha fala é de contentamento, de agradecimento e de parabenizar, né? Reiterar as palavras da professora Cristiane, né? Confirmo com tudo que ela falou em relação ao sucesso desse projeto Taboando. Sucesso que se dá principalmente porque todos os núcleos gestores de todas as escolas abraçaram e deram vida a esse projeto Taboando, né? Agradecer a todos os professores das exatas, da matemática. Agradecer a todas as famílias que vieram prestigiar os seus filhos, né? As mães que estão aqui presentes, os pais. Agradecer os seus adaslegues na imprensa, né? O André, a sua equipe, agora aumentou a equipe, né, Zé? Agradecer por essa cobertura, por essa presença. E, em especial, agradecimento especial aos estudantes, né? Porque vocês estão ganhando muito, vocês estão ganhando o principal, que é o conhecimento. Por que que esse projeto está sendo um sucesso? Porque ele está indo de encontro com a necessidade do jovem. O jovem quer aprender, óbvio que quer aprender, mas ele também quer interagir, ele quer falar, ele quer se expor, ele não quer apenas ouvir o professor de forma passiva, sentado lá no cantinho, ouvindo. Não, ele quer interagir. E esse game, esse jogo, essa competição te deu e deu a cada um de vocês essa oportunidade dessa interação, né? De fazer com que a matemática tenha vida, tenha realmente, faça com que vocês se interessem por esse mundo da matemática, como a Cristiane falou, que às vezes é uma coisa que parece que é distante da vida da gente, mas quando vem alguém, quando vem um professor, quando vem um projeto, quando vem uma escola, quando vem um gestor e coloca vida, coloca significado naquilo, então a gente só tem a crescer. E vocês, não somente os finalistas, mas todos vocês, enquanto Escola Vicente Feijó, hoje, né, e ao longo do restante desse ano, vocês podem continuar jogando, brincando, competindo, se divertindo e aprendendo, né? Esse conhecimento é apenas... está apenas dando uma continuidade. E o conhecimento nunca se finda, né? Então vocês precisam continuar praticando, precisam continuar brincando, jogando, tá certo? Então a semente foi plantada. Esse projeto é um sucesso. 2018 será melhor aprimorado, será mais, com melhores premiações, nós acreditamos, tá certo? Então a premiação já é bem bacana aqui relacionada à escola. Amanhã esperamos vocês com uma premiação bacana também, com a professora Cristiane, que já explicou, mas a gente pretende aprimorar mais e mais, tá certo? Eu muito obrigado, sucesso a todos, e rixa de amanhã, deixou, ok? Vamos trazer para a escola Vicente, eu não posso nem dizer, né, porque eu estou lá representando a secretária, não posso torcer pela Vicente, eu torcer por todos. Um abraço. Boa tarde a todos, eu estava comentando ali, eu disse assim, eu vou falar depois, que eu vou primeiro me compor, porque é sempre assim, toda final a gente fica muito emocionada. E assim, eu gostaria de falar da minha emoção em relação ao Taboando. Nesses últimos dias, nessas últimas semanas, a gente tem participado de várias finais. E de um projeto que foi lançado em maio de 2017, no encontro de núcleos gestores, com o objetivo principal de promover isso daqui que a gente está vivenciando, de promover tudo o que nós estamos vivenciando nos últimos dias. Interação, participação. Nós sentimos, gente, o abraço das escolas, das equipes escolares, dos núcleos gestores, dos professores, dos estudantes, dos pais. Ontem, no final de uma escola, me emocionei com a emoção de uma mãe. A mãe estava tão emocionada, a filha dela foi a segunda colocada, mas ela estava tão emocionada com a participação da filha dela que eu me emocionei. Eu não consegui falar depois por conta da emoção daquela mãe. Porque o objetivo principal do projeto, todos vão ser premiados, todos os campeões e representantes, todos os finalistas estão sendo premiados. E na grande final municipal também vão ser premiados. A premiação para o campeão do Taboando Municipal é um notebook,
O segundo colocado vai receber um tablet, o terceiro colocado um celular. Todos os 22 finalistas vão receber uma medalha e um certificado de participação. Mas independente de qualquer premiação, a maior de todas as recompensas é o que nós estamos vivenciando. Esse momento de abraço a algo, a uma causa, o principal objetivo é a aprendizagem. O que esses meninos ganharam todo esse período do projeto, o que a escola promoveu e vivenciou, é a maior premiação. E nós, enquanto Secretaria de Educação, nós estamos muito, mas muito felizes com o abraço das escolas ao projeto da Boa.